A minha esposa me chamou, até esse dia outro amigo também falou que no início da novela, essa das 9 agora que tá aí, como é que é o nome da novela? Segundo o Sol, que eu não olho essas bobageiras da Globo. Olha só, daí mostrou que aparece, olha ali, ó. Então aqui, ó, olha só, é as torres do meu Mutec da Sony, ó. As torres ali, ó, ali, ó. Olha ali, ó. As torres do Mutec. Aparece as surrounds do Mutec lá, ó. As surrounds ali atrás, ó, do Mutec. Desse modelo aqui. E esse aqui, ó, duas caixas desse som aqui também tive. Esse Sony é muito tora, muito fera. É do GNX 800. Mas aqui só são, eles são 6 caixas, só tem duas, que é a surround. Que seria esse modelo aqui, ó. Ó, vendo? É só essas duas aqui, ó. É essa. Opa. Opa. Eu dei o play aqui sem querer. Olha, ó. É só essas duas aqui, ó. Ó. Essas duas. É esse som aqui, ó. Sony GNX 800, ó. Só essas duas aqui, ó. Esse som aqui é muito fera. Esse tem um displayzão, show de bola. Olha só, o analisador gráfico, ó. Eu tive esse som aí, cara do céu, que máquina de som, esse GNX 800. Vamos ver o que aparece mais. Esse aqui acho que é um Panasonic. Esse aqui também. Pequeno, outros das caixas mais antigas, né? Dos Grand System, Mid System da década de 80, 90. Os Boombox, que você era aqueles portátil, né? Esses Boombox aqui. Aparecem uns Receiver bem antigão, umas caixas dessas, mas e agora o pessoal usa também, né? E aqui tem uma caixa de um LG, acho que é, provavelmente esse aqui. Esse aqui de um CCE, só um CCE esse aqui, mais antigo esse aqui também. E é isso aí. Os outros não sei dizer assim bem de cara, que essa outra linha aqui eu não conheço muito, né? Meio mais antiga um pouco. Mas aqui tá do Mutec. Vamos ver o que aparece mais aí. O conceito central da novela é o reinventar. Então é isso aí. Valeu. Recomeçar. A gente pensou muito nisso. Olha as caixas do meu Mutec ali, ó. Olha lá, ó. As caixas do Mutec. Ah, tinha um subwoofer do home theater da LG ali atrás também apareceu. Legal. Até vamos ver, eu nunca assisti essa introdução dessa novela, hein? Legal mesmo. Acho que não aparece mais nada de som, né? É isso aí então. Valeu.